Representantes da ATRICOM, Associação dos Tribunais de Contas, visitaram o TCM para avaliar o desempenho do órgão em Goiás. Ao todo, foram analisados 28 indicadores, contendo cerca de 500 itens. São dados de 2015 a 2017 enviados pelo TCM para conhecimento da ATRICOM. O conselheiro Fábio Nogueira, do TCE da Paraíba, conselheiro Substituto Itacir Tódero, do TCE do Ceará, e o auditor José Luciano, do TCE da Paraíba, percorreram as secretarias e superintendências do Tribunal. A análise dos documentos em loco durou dois dias e o resultado deve ser enviado ao TCM em até duas semanas entre os indicadores observados, gestão de pessoas, agilidade no julgamento, fiscalização de obras, auditorias, entre outros. Segundo os conselheiros, o Tribunal de Contas dos Municípios mostrou resultado satisfatório. Primeiramente, quero parabenizar o TCM Goiás pela estrutura que lhe disponibiliza de fiscalização à comunidade de Goiás. A gente percebeu aqui, conhecendo as instalações do Tribunal de Contas, de termos a estrutura de equipamentos né, de última geração, que permite um bom trabalho, e o que se percebe hoje nesse trabalho que a gente fez aqui de, de qualidade, como dar essas respostas, quanto de servidores, que a gente verificou aqui, um quadro jovem, um quadro qualificado, e um quadro, basicamente, de muitos concursados, e que se verifica isso no trabalho que está sendo executado. Então, esse trabalho, ele além de aferir a qualidade no desenvolvimento de trabalho a gente verificou que o Tribunal de Contas dos Municípios de Goiás ele além de ele, ele preste bom trabalho pelo que pelos recursos que ele, também que ele tem à sua disposição a impressão é a melhor possível ah, um, um esforço digamos coletivo de toda a casa, no sentido de atender todos os itens, no sentido de melhorar a prestação jurisdicional, fiscalizando a aplicação dos recursos públicos aqui nos municípios do estado de Goiás. E eu quero cumprimentar, inclusive, o nosso presidente Joaquim, todos os demais conselheiros, e dizer que esperamos, ao final, alcançar um bom resultado ao final dessa visita. Nós estamos num processo de autoavaliação. Isso significa que a gente está é, realmente verificando, procurando buscar, medir né, o nosso desempenho por meio de a quesitos que são já parametrizados e que já tem essa finalidade de trazer para nós, de denunciar a nós o nível de desempenho que nós estamos é, apresentando. Então, quando a gente recebe a comissão da Tricom, é, Composta, integrada por conselheiros né, da Paraíba, do Ceará e também técnico da, da Paraíba, nós estamos é, recebendo-os e eles estão realizando exatamente essa medição do nosso desempenho.